E a planta de hoje é o cosmos, que é essa plantinha aqui. Eu tenho muitas aqui e mais outras ali, já eu mostro. Olha, é uma planta muito rústica, nasce em qualquer lugar, em frestas de calçada também. Vai muito bem a sol pleno, não exige rega, é muito rústica, resiste muito bem ao sol e à seca. Olha, tem um botãozinho aqui, floresce muito rápido. E as abelhas adoram. Eu tenho aqui uma flor aberta. Ela lembra uma margaridinha, né? Olha, muitos outros botões aqui. Aqui eu tenho mais, olha aí. Plantei muitas mesmo. Aqui eu tenho uma marianeira, olha que linda que tá. Ela pode ser encontrada em todas as Américas. É muito admirada no Japão. Inclusive, algumas cidades lá tem ela como símbolo. Muito legal, né? E também ela pode ser medicinal e pode ser consumida, tá? Somente algumas variedades. É bom dar uma pesquisada antes. Pode ser encontrada também em várias cores. Lilás, amarelo, vermelho, laranja. Então ela tem uma variedade grande de cores. Olha, por essa planta vocês podem ver a rusticidade dela, né? Ela germinou aqui numa calçada que está toda trincada. Ela está saindo debaixo de uma placa de cimento. Suas flores já são maiores, porque a planta também é mais velha. Ela produz muitas sementes. Olha, lembra um pouco a semente do picão, né? Olha aí. Para coletar é muito simples, ó. Basta puxar. Aqui, ó, mais sementes. Aqui também. Então, quando você passar por perto de uma planta dessa, olha, colete um pouco de semente e jogue aí no terreno baldio, né? Você vai colaborar para o embelezamento, né, desse terreno, e vai colaborar também com a vida das abelhas, que não é muito fácil, né? Olha, muitas sementes. E essas sementes caem aqui e germinam muito fácil. Olha quantas mudinhas aqui também. Tem uma outra planta aqui, olha. Olha aí. Muitas flores e sementes. Mais sementes aqui. Olha aí o flagrante, olha. I will be for you what you are to me. And you're so much more than you'll ever know. And all the sounds were fading in when I woke up and I felt this love. And all the major events I had. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.